Os momentos bons da vida são eternos. As sensações da vida ficam em nossos corações. O conforto do momento mais difícil é nossa responsabilidade. Funerária Paz Eterna. Atendimento em Tapes, Cachoeirinha, Gravataí e Glorinha. Telefone 999-795738. Essa emenda dos 100 mil reais do nosso deputado Alceu Moreira, do PMDB, que não é do meu partido, quando eu assumi de suplente no primeiro mandato, onde a Fernanda Meirelles ocupou a Secretaria de Saúde, eu assumi no lugar dela. E aí corri atrás, conversando com o deputado Alceu Moreira, que também ele é amigo dos arrozeiros de Tapes, de alguns amigos arrozeiros de Tapes, amigo nosso também, meu, do Juarez também. Então aí eu corri e pedi que a necessidade teria dentro do nosso hospital. Eu sei que poderia pedir também para colocar em ruas, calçamento de ruas, mas eu acho que nós temos que trabalhar num momento assim que toda a comunidade poderia aproveitar. Então assim, esse raio-x, que é um raio-x digital, vai estar ali para toda a população que precisar. É um raio-x bom, pelo que eu coloquei para vocês. E tem uma outra coisa. O raio-x, eu tenho o meu casado com a minha filha, a Roberta, que é radiologista. Aí ontem pela noite entrei em contato com ele e o que ele me disse? Dona Verônica, vocês têm que fazer aí dentro do hospital, é fazer a boa instalação. Que esse raio-x digital depende bem da instalação elétrica para poder funcionar bem. Mas acredito que um trabalho maravilhoso que a Neila está fazendo lá, nossa diretora do hospital, as coisas vão sair certo. Estou muito feliz, a comunidade está feliz e esse então foi uma expectativa que estava toda a comunidade esperando, porque a gente já sabia que esse raio-x ia vir. Então, eu acho que nós fechamos o nosso 2017 com chave de ouro, com o nosso raio-x no hospital, onde toda a população vai ganhar com isso, a comunidade ganhou com isso, nós ganhamos com isso. Então, é um trabalho que a gente tem que correr atrás. Eu fui várias vezes, como eu te disse, Ronaldo, no gabinete do deputado Alceu Moreira, em Porto Alegre, e conseguimos essa verba de 100 mil reais. Só que eu digo para a nossa população, estou trabalhando e eu acho que a gente tem que trabalhar com muita sabedoria, com muita ética, com muita responsabilidade para conseguir as coisas. E isso aí, graças a Deus, eu aprendi com meu querido pai as coisas que tem que ser e com a minha mãe. Temos que ter responsabilidade naquilo que fizemos e responsabilidade com muita ética. Então, desejo para a nossa população tapense, com essa notícia que está sendo dada para vocês hoje. Nós ganhamos muito com isso. Desejo a vocês um ano novo repleto de felicidade e com bastante saúde para cada um de vocês. Um grande abraço no coração de vocês.